Você é um baita fofoqueiro, Ricardo. Hum, tá. Eu sei que você falou sem querer. Você sempre fala sem querer. Se você falar que a professora tá brava comigo, é óbvio que a minha mãe vai perguntar o porquê, né? Olha, cara. Certeza que você puxou a tia Adriana a única fofoqueira da nossa família. É. Oi, tia Adriana. Tudo bem?